eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, dia 21 de outubro de 2021. E a nossa madrasta, a querida Rockstar, trouxe hoje a tão esperada atualização de DLC do Halloween, tá, galera? Exatamente. Uma das coisas que muita gente espera todo ano nessa data é as pinturas faciais, galera, exatamente. E para quem tá chegando no jogo agora, não tem entendimento sobre isso, como faço para tá salvando todas as pinturas faciais? É simples, galera, olha lá, uma de 78. Não, obviamente que não são as 78 pinturas que são de Halloween. É a partir desta aqui, tá? E para tá salvando, basta você ter uma grana, galera. Exatamente, precisa ter bastante grana, porque não são baratas essas pinturas, tá ok? E o que tem que fazer é comprar todas elas, galera. Todo ano eu trago isso aqui justamente para mostrar para quem não sabe, para quem é novato no jogo, né? Porque às vezes passa, isso já me aconteceu lá atrás, anos atrás, né? Que eu não sabia como salvar. Você ia lá, comprava uma, achava que ficava no seu slot aí, no seu inventário, as pinturas, e realmente não fica, né? Se você não comprar, então tem que comprar todas as pinturas faciais, tá? Veja só que não fica selecionada, mesmo você comprando, ok? Mas tem que comprar todas, porque aí quando acabar a atualização, que será na semana que vem, não sei se a Rockstar vai prolongar isso aí, né? Mas quando acaba, você não terá mais chances de estar obtendo essas pinturas faciais, que são utensílios, objetos, digamos assim, raras no jogo. Então, aproveite agora, você tem uma semaninha para fazer uns Caio Périco, né? uns Atos 2 para estar faturando uma grana, né? Para estar comprando as suas pinturas faciais, que só vem de ano em ano nessa data, né, de Halloween, que comemora no dia 31 de outubro, tá? Então, faça como eu, compre todas as pinturas, mesmo que não fiquem selecionadas, tá? E aí, no finalzinho, você seleciona uma e fique com ela, tá, galera? Sem ficar trocando todo dia de pintura. Tá bom? Porque aí, quando passar o evento, com certeza elas estarão no seu inventário aí para sempre. Ok? É simples, tá, galera? Tem outras coisas que a Rockstar trouxe também para este evento de Halloween, tá? Se der no decorrer do dia aí, da semana, eu vou estar mostrando aí para vocês novidades que ela trouxe também para a gente aí. Tá bom? Olha só, já comprei tudo, essas outras pinturas aqui são da DLC de Caio Périco, não precisa estar comprando, ok? Então eu vou selecionar uma outra aqui para eu estar ficando com ela mesmo, né? E quando acabar o evento, com certeza elas estarão aí no nosso inventário aqui de um salão de beleza, enfim, ok? Então, galera, tá aí. Dica para você que não sabia, para você que é novato, que está chegando agora no jogo, né? São informações que eu não tinha há anos atrás, deixei passar despercebido, né? Então tá aí para vocês que queiram estar obtendo as pinturas faciais, ok?
É, galera, like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.